Fala, gremista, tranquilo? Eu sou o Guto Bender do Onde Estiver o Grêmio, endereço do blog, as informações do canal estão sempre nos cantos de cima do vídeo. Lá no final, se tu gostou, deixa o like, faz a inscrição no canal, compartilha o vídeo com quem tu quiser. Se tu é bosta lupete, burro, indigente, intelectual, estúpido, nojento, imundo, chegou a hora do dislike, bosta lupetiano. Tu vai ali embaixo, tem um botão com uma figurinha igual a essa, tu aperta no botão, vai pra casa do zaralhô. O vídeo não é pra ti, vai procurar tua turma, tu é muito burro. Procura a tua régua, meu filho. Vamos lá, lembrando que tá fixado no primeiro comentário do vídeo o link para aquisição do Futebol Ofensivo, livro do meu amigo Anderson Costa, que vai me dar o prazer agora, segunda-feira, de fazer um amendoim na arquibancada. Já tô comprando o cabo, eu só esqueci que hoje é feriado, né? Mas tudo certo, até segunda eu resolvo isso. Amanhã eu já dou uma saída e já compro. Então, segunda-feira, 4 de novembro, 20h30, o Anderson vai me dar o prazer de fazer um amendoim na arquibancada especial de lançamento do livro. Eu já estou lendo o livro, já peguei um monte de coisa legal e já estou preparando umas perguntinhas que eu tenho para ele para tirar as dúvidas. Continuam chegando mensagens aí dos amigos que estão comprando o livro, tá? E eu vou avisar para vocês que provavelmente na live eu vou anunciar, mas eu vou anunciar, lógico, quando eu fizer aqui nos livros, vai ter uma brincadeira do canal aí com o livro do Anderson, tá? Então vocês vão se preparando aí que vai ter uma brincadeira, tá? Vamos lá. De tempos em tempos, eu preciso explicar determinadas coisas que parece que não tem nada a ver com a nossa situação, mas tem tudo a ver. O canal aqui, ele se chama, eu já expliquei isso, ele se chama Onde Estiver o Grêmio, não Onde o Grêmio Estiver, porque onde o Grêmio estiver foi uma alteração que o Lupicínio fez para dar rima. A frase original é do Salim Negre, é Onde Estiver o Grêmio. Nos cards dos vídeos sempre aparece a faixa que a torcida do Grêmio levava lá na década de 50 para o estádio com a frase original, Onde Estiver o Grêmio. Primeiro ponto. Segundo ponto, eu digo para vocês que eu leio todos os comentários e realmente eu lembro, é que às vezes eu procuro responder para alguém quando eu acho que, senão eu tenho que fazer um vídeo só respondendo. Eu já disse, eu não consigo, gurizada, eu faço um vídeo por dia, eu tenho que trabalhar, eu tenho graduação, eu não ganho nada para fazer isso. Sabe, eu não sou identificado bem monetizado. Então, mas de vez em quando tem alguns comentários que a gente tem que responder, tá? Então, eu vou responder para o meu amigo, eu até anotei aqui no celular, o Fabrício, diretor artístico, que disse que o canal aqui tinha que se chamar Onde Estiver o Renato, porque o canal só fala do Bosta Lupe. Vamos lá. A primeira coisa que eu pensei em responder era perguntar, ô Fabrício, tu quer falar de quem? Do Mano Menezes? Do Abel, do Palmeiras? Eu nem vou citar outro aí, porque eu não aguento mais essa polêmica imbecil que se criou. Então não vou citar. Mas
Mas aí eu pensei, não, mas isso é quase uma redução ao absurdo, é coisa de quem não tem 2 neurônios na cabeça, de quem não é inteligente, para fazer um debate minimamente coerente. E ao final, o Fabrício, ele não está errado. Ele não está errado. Dentro de um pensamento mais completo. Porque, na verdade, nem o futebol de um clube de futebol é só o futebol. Ele é um departamento multidisciplinar, uma equipe multidisciplinar, que tem vários setores, cada um cuidando de uma coisa. Então, mesmo dentro do futebol, a gente pode discutir diversas coisas. Se a gente sai do futebol, que é um dos departamentos do clube, tem outras coisas que a gente tem que discutir, ainda que a atividade fim do clube seja o futebol. Então eu peguei a reclamação do Fabrício e comecei a pensar, será que realmente não tem outras coisas para a gente falar que a gente pudesse falar sem citar o Bosta Lupe? Aí eu pensei, quem sabe a gente fala sobre a preparação física? Porque a gente tem que perguntar se a preparação física do Grêmio, se ela é deficiente ou se o time corre errado. Só que aí eu lembrei que o chefe do departamento de preparação física é o Bosta Lupe. É ele que diz como é que tem que fazer o treinamento físico no Grêmio. É por isso que eles pensam que periodização tática é treinamento físico. É por isso. É porque eles estão indo atrás de um burro, de um ignorante que não sabe o que é periodização tática. Para ele, é o jeito de vagabundear, de poder ficar no Rio de Janeiro um dia a mais fazendo a segundinha. E já que a gente está, então, falando da equipe multidisciplinar, eu pensei em falar sobre a nutrição. Porque, afinal de contas, a gente tem que saber se ainda estão servindo hambúrguer na concentração. Só que aí eu lembrei que ele também manda na nutrição. Isso aí é bem coisa dele, servir hambúrguer Não é possível. Não é possível alguém me dizer que uma pessoa faz 4 anos de curso, eu acho que nutrição é 4 anos, faz 4 anos de curso para servir hambúrguer na concentração de um time de futebol. Então isso aqui tem dedo do dono do clube. Aí eu pensei, então, quem sabe a gente fala do departamento médico e da fisioterapia. O departamento médico do Grêmio que não funciona. E aí eu lembrei que ele deu entrevista esses dias dizendo que ele tem 3 anos de medicina. Eu lembrei dele dando entrevista dizendo que ele já tirou jogador da mesa da fisioterapia. Que ele chegou lá, o fisioterapeuta certamente estava querendo dar um Godofredo, mostrar serviço, fazendo tratamento num jogador que não precisava. Ele chegou na mesa e disse: o que ele está fazendo aqui? Não, vai para o campo. Ele deu entrevista dizendo isso. Então eu não posso falar do departamento médico da fisioterapia sem falar dele, porque ele manda no departamento médico e ele manda na fisioterapia. Aí eu fui mais adiante, quem sabe a gente discute contratação, salário de jogador. E aí eu me lembrei que a gente não pode esquecer do tal do diabo do telefone do Renato. Esquecemos disso? Esquecemos disso no início do ano? No início do ano, quando estavam dizendo que contratavam, que estavam contratando, que não vinha ninguém, qual foi o papo que começou? O Renato pegou o telefone. Então, o Renato está telefonando.
Então, quem manda nas negociações, nas contratações, quem é? Quem é? É ele. Então não dá para discutir contratação e salário de jogador sem falar dele. Então não podemos falar sobre isso. Mas tem um setor que a gente pode falar, a logística, que a gente pensa que é só uma palavra, mas a logística é quem organiza as viagens do clube. Por onde vai, como vai, onde fica, onde vai treinar. Não, essa parte dá para nós falar, vamos falar de logística. Então aí eu lembrei dele dizendo numa coletiva que quem entende de logística é ele. Então ele manda na logística de novo, e para a gente não falar dele, nós não podemos falar de logística. Tá vendo como é difícil? Aí eu cheguei então no presidente do clube. Não, o presidente do clube, vamos discutir a presidência. O presidente do clube é um estelionatário eleitoral que diz que ia fazer isso, fazer aquilo, fazer aquele outro. E o que eu vejo na rede hoje, nas redes sociais, é a piada da capa do projeto de gestão dele, com o título Quem Manda é o Renato. Então nós não podemos falar da presidência sem falar do verdadeiro presidente do clube, que é o Bostalupe. Então, quando tu pensa dessa maneira, tu vai chegar à conclusão de que ele é o que o Bruno cunhou muito bem. O Bruno, um amigo nosso lá dos artes do canal, que o Bruno cunhou muito bem. Ele é o tudólogo. Ele é o tudólogo, ele faz tudo e entende tudo no Grêmio. É um câncer que se espalhou e está causando metástase em todos os órgãos. Vai causar falência múltipla. Tá entendendo? Então, quando a gente pensa bem, a gente vai ver que se a gente não falar de Bostalupe, a gente não pode falar de Grêmio hoje. E é por isso que esse canal vai continuar batendo e eu vou continuar batendo. Tirem as crianças da sala. Nesse merda, filho da puta. Porque o nome do canal é onde estiver o Grêmio. E se eu tiver que continuar batendo nesse filho da puta para salvar o Grêmio, para tentar salvar o Grêmio, é o que eu vou fazer. Fraternalmente, tá, Fabrício? Um abraço para vocês, gurizada.